Olá, amigos da Geminas TV, mais uma vez estamos retornando com a nossa caravana sertaneja e continuamos aqui na cidade de Nova Resende, onde nós produzimos já outros programas que vocês tiveram a oportunidade de assistir. Hoje nós estamos recebendo aqui o Luiz Eduardo, em carreira solo, que vai apresentar umas músicas linda, linda, linda para você que está acompanhando a gente. Eu quero agradecer o senhor Carlinho, proprietário aqui desta chácara, Carlinho da Gráfica de Nova Resende, e também a sua esposa Sônia e o filho, o Carlos Eduardo. Nossa, muito obrigado a vocês. E também não poderia deixar de agradecer o nosso amigo Ademir e o Giovanni do Café Mineiro Uai. Se na sua cidade ainda não tem esse delicioso café, peça a eles um representante pelo telefone 359-9964-9577. É o melhor café da região. Café produzido aqui nos Cerrados de Nova Resende para o mundo. Café Mineiro Uai, o melhor café arábica do Brasil. E estamos então recebendo aqui o nosso Luiz Eduardo. Ô Luiz, é um prazer muito grande ter você no Caravana Sertaneja e gostaria que você mostrasse aos internautas o que você tem de bom para mostrar para nós. Primeiramente dizer que é um grande prazer também, muito obrigado pelo convite aí. Queria mandar um abraço aí para toda a minha família, pro Vanderlei, da rádio, pro Reinaldo. É, quero mandar também pro Carlinho da Gráfica, pra Sônia, que aliás a Sônia mesmo é minha colega de trabalho também, pros colegas também lá da Drogaria Americana, onde eu trabalho. E a Sônia lá é meio que proprietária lá, da farmácia lá, e a gente trabalha junto lá. Quero mandar um abraço para eles todos e vamos tocar os modos aí, né? O que que você tem primeiro pra mostrar pra nós aí, cara? Olha, vamos começar tocando, aproveitando essa bela paisagem aqui, tocando Deus e Eu no Sertão, do Vitor e Léo. Beleza, então vamos lá. Nunca vi ninguém viver tão feliz como eu, no sertão, perto de uma mata e de um ribeirão. Deus e eu, no sertão. Casa simplesinha, rede pra dormir, de noite show no céu, feito pra assistir. Deus e eu, no sertão. As horas não sei, mas vejo o clarão. Lá vou eu cuidar do chão. Trabalho cantando, a terra é a inspiração. Deus e eu no sertão. Não há solidão, tem festa lá na vila. Depois da missa vou ver minha menina. De volta pra casa, queima lenha no fogão e junto ao som da mata vou eu e um violão. Deus e eu no sertão. Deus e eu no sertão. Isso aí, é o Luiz Eduardo, nosso Caravana Sertanejo, tá aí abrilhantando o nosso programa.
com essa bonita paisagem aqui, dessa propriedade bonita e gostosa do nosso amigo Carlinho da Gráfica, né? O Luiz Eduardo, eu gostaria, se você tivesse um número de telefone, de contato, quem quiser levar você aí para cantar numa festinha de aniversário, numa festa aí, um showzinho aí particular, contar com você. Qual é o telefone? Meu contato é DDD 35 998 85 4587. Tá aí então, o pessoal vindo aí na roda do rodapé do computador. Só ligar para ele que ele vai, tá bom? E eu quero falar para você do café Mineiro Uai. O café Mineiro Uai, produzido aqui nas serras de Nova Resende, é o melhor café arábica do Brasil. E aqui ele é produzido, beneficiado, torrado, moído pela Café Mineiro Uai. Nosso amigo Giovanni e o Ademir. Você que não tem ainda um representante na sua cidade, é só ligar para o 35 99964 9577. É um café especial de bom, 100% arábica. E o Luiz Eduardo aqui no nosso Caravana Sertaneja, nós vamos, depois dessa aí do Vitor e Léo, música bonita que você acabou de cantar, fazer a interpretação dela, queria ver mais alguma coisa para você. Se tiver do Vitor e Léo, muito bom. Se não tiver, é o que você tiver aí pro pessoal que tá assistindo acompanhar a gente. Vamos de Estão em Chororó? Pode, beleza, vamos lá. Então. Rancho fundo, bem pra lá do fim do mundo, onde a dor e a saudade contam coisas da cidade. No rancho fundo, de olhar triste e profundo, um moreno canta as mágoas, tendo os olhos rasos d'água. Pobre moreno, que de noite no sereno espera a lua no terreiro, tendo um cigarro por companheiro. Sem um aceno, ele pega na viola, e a lua por esmola vem pro quintal desse moreno. No rancho fundo, bem pra lá do fim do mundo, nunca mais houve alegria, nem de noite, nem de dia. Os arvoredos já não contam mais segredos, e a última palmeira já morreu na cordilheira. Os passarinhos invernaram-se nos ninhos, de tão triste essa tristeza enche de trevas a natureza. Tudo porque, só por causa de um moreno, que era grande, hoje é pequeno, para uma casa de sapê. Se Deus soubesse da tristeza lá da serra, mandaria lá pra cima todo amor que há na terra. Porque o moreno vive louco de saudade, só por causa do veneno das mulheres da cidade. Ele que era o cantor da primavera, e que fez do rancho fundo o céu melhor que tem no mundo. Se uma flor
desabrocha e o sol queima, a montanha vai gelando, lembrando o cheiro da morena. Luiz Eduardo no Caravana Sertaneja, que interpretação bonita essa música no Rancho Fundo. Deixa eu só perguntar, pela tua idade, você conhecia essa música com outros cantores ou conheceu com o Chitãozinho Chororó? Pela voz do Chitãozinho Chororó. Só por eles? Só por eles. Se eu te falar que essa música tem mais de 40 anos, você acredita? Acredito. É, ela ficou só conhecida através depois do Chitãozinho Chororó e tal, que teve uma divulgação maior. Mas o Rancho Fundo já é gravações de vários outros cantores, com muito boa interpretação tua, viu? E o Caravana Sertanejo, aqui em Nova Resende, gravando aqui na propriedade do senhor Carlinho da Gráfica. Aqui nós agradecemos por essa oportunidade de estar aqui e também ao Café Mineiro Uai, do nosso amigo Ademir e do Giovanni. O Café Mineiro Uai é um café de qualidade, 100% arábica. Ele é produzido, beneficiado, torrado e moído aqui em Nova Resende. Se você ainda não tem na sua cidade, é só pedir para o Ademir pelo telefone 35 999649577, falar com o Ademir ou o Giovanni, que eles vão providenciar aí esse café até na sua cidade, tá bom? E eu quero agradecer já o Carlinhos, a sua esposa, a dona Sônia, o filho, o Carlos Eduardo, por ter cedido esse espaço para a gente gravar o Caravana Sertaneja de hoje. E também o nosso amigo Luiz Eduardo, que está no nosso programa de hoje. Nosso tempo é muito curto, Luiz Eduardo, e a gente tem que encerrar, e você vai cantar mais uma música para o encerramento. Se quiser oferecer ela a alguém, esteja à vontade. Eu quero agradecer também nosso amigo Vanderlei, lá da rádio, né, de Nova Resende, que está aí colaborando com essa vinda nossa até aqui. Quero agradecer muito você pelo convite, o Vanderlei também por ter me convidado também, me convidou ontem. É, quero dizer que foi um prazer imenso ter cantado aqui para vocês hoje. Quero mandar essa próxima música para minha mãe, para o meu pai, para minha família lá de casa. Quero mandar um abraço para todas as pessoas daqui de Nova Resende, para todo mundo. Então tá aí, internauta amigo, até o próximo programa. Fiquem com Deus e até lá. Fui, vamos lá. Olho na janela em minha frente, com a chuva, choro a falta de você. Não vai adiantar dizer que não te quero. Você é minha luz, meu céu, o meu ser. Em algum momento de incerteza, olhe nos meus olhos e você vai ver, refletidos neles, nossos momentos lindos. Vale a pena crer neste grande amor. Chora, peito, me mata de uma vez, porque aos poucos eu não vou morrer. Chora, peito, me mata de uma vez, pra não dar tempo de pensar em você. Em alguns momentos de incerteza, olhe nos meus olhos e você vai ver, refletidos neles, nossos momentos lindos. Vale a pena crer neste grande amor. Oh, chora, peito, me mata de uma vez, porque aos poucos eu não vou. Chora, peito, me mata de uma vez,
pra não dar tempo de pensar em você.